Oi gente, aqui é o Lucas e hoje eu estou aqui novamente com a skin que vocês batizaram de a skin do Seu Madruga para comentar o meu debate com os 25 católicos lá no Redcast. Se você não assistiu, corre lá assistir. É realmente um dos debates mais emocionantes assim, que eu já tive. Apesar de que eu já adianto que você vai passar muita raiva assistindo esse debate, como eu também passei lá no debate, né? Porque a educação dos católicos lá realmente foi uma coisa deprimente. Eu já tinha comentado sobre isso antes mesmo de lançar o debate. Aí tinha muito católico lá dizendo, você está sendo vitimista, né? Você está aqui falando isso, mas nem deve ter acontecido nada demais. Aí depois que eles assistiram o debate, até eles mesmos se arrependeram de ter dito que era vitimismo, né? Até os próprios comentários do debate, tem um monte de católico ali se dizendo envergonhado pelos católicos que estavam debatendo ali, né, se sentindo mal representado, falando da péssima educação deles. Tudo aquilo que eu antecipei no meu vídeo prévio, né, de antecipando aquilo que seria um debate, tudo aquilo que eu falei foi exatamente aquilo que aconteceu. Os próprios católicos envergonhados do desempenho e principalmente da educação dos católicos que debateram comigo. Que tem um trecho ali do debate onde eu falei, você imagina um católico sincero assistindo esse debate lá de casa e vendo o comportamento de vocês aqui. O que eles vão pensar? Porque enquanto eles estão no debate, é muito fácil, né? Vamos fazer uma estratégia para não deixar ele falar, né? E aí a gente ganha debate contra ninguém, né? Já que o oponente não conseguiu falar nada. Mas quem está em casa assistindo, principalmente pessoas que não venderam o cérebro ainda, né? Que ainda tem um cérebro funcional, né? Para analisar as coisas, e muito católico sincero consegue analisar um debate como esse com honestidade, eles conseguiram ver exatamente isso aconteceu e todo mundo viu. E realmente, para você ter uma ideia, eu acabei de dar uma olhada aqui nos comentários do debate e eu precisei baixar ali uns 200 comentários para achar um negativo, né? Um de um católico criticando. Quer dizer, dessa vez nem os bots católicos apareceram ainda. Pode ser que eles apareçam, né? Porque eu não duvido nada. Lembro do debate lá do Ariel, que no primeiro dia só tinha comentário a meu favor praticamente, aí depois ativaram a fábrica dos bots católicos, e hoje se você vai lá, só tem comentário católico lá, repetindo as mesmas coisas, né? Viva o Santíssimo Sacramento, não sei o que lá. Mas enfim, não sei se eles vão ativar a fábrica de bots aqui de novo, mas até o momento, realmente, até os bots católicos foram silenciados. Eu acho que até os robôs estão envergonhados dos católicos que debateram comigo, né? Enfim, eu espero que isso sirva de lição para a próxima vez que eles pensarem na estratégia de debate, porque lembre-se, eu descobri através de uma pessoa, entre aspas, infiltrada ali no grupo dos 25 católicos, que eles combinaram essa estratégia de não me deixar falar. Isso não foi algo que eles escolheram lá na hora, sei lá, por nervosismo ou sei lá o que. Não, foi uma estratégia que eles combinaram e todo mundo que não seguiu o combinado, ou seja, que debateu comigo que nem gente, né, que nem pessoa civilizada, eles levantaram a mão super rápido para tirar eles ali, né? Inclusive aquele menino lá que foi me abraçar, inclusive, na primeira vez, na segunda participação dele, não deu 5 segundos, já tinha todo mundo levantado a mão e precisou a produção intervir ali, né, para o menino continuar, né, porque diante da sacanagem que eles estavam fazendo contra ele. Enfim, então, infelizmente, esse tipo de católico que a gente debateu, mas, infelizmente para eles, o tiro saiu pela culatra, porque todo mundo viu o que aconteceu no debate, está todo mundo comentando sobre isso. Então, quem sabe, diante disso, os meus debatedores, numa próxima oportunidade, se houver uma próxima oportunidade, repensem a estratégia, né? Vejam se realmente vale a pena ser tão baixo e tão mal educado assim, achando que vai ganhar o debate desse jeito, quando, além de perder o debate nos argumentos, ainda leva os próprios católicos a ficarem envergonhados deles pelo comportamento deles no debate. Então, no fim das contas, foi até pior para eles usar essa estratégia, né? Porque se eles tivessem sido educados, respeitassem o meu tempo, como eu também respeitava o tempo deles, eles teriam sido derrotados nos argumentos, mas pelo menos o pessoal estaria elogiando a postura deles, a educação deles. Do jeito que foi pior, porque além de terem sido derrotados nos argumentos, ainda todo mundo ficou com vergonha deles pelo comportamento. Mas enfim, vamos ver aqui um trecho. Claro que eu não vou ter tempo aqui de reagir a todo o debate inteiro, mas eu prometo que vou reagir a 100% do debate, a cada fala do debate eu vou reagir, talvez em 5 vídeos, né, um para cada tema, e hoje eu vou comentar esse tema aqui do magistério católico contradiz a si mesmo, que para mim foi de longe o meu tema favorito do debate. Que é o tema onde vocês vão ver que os católicos ficaram numa encruzilhada e não souberam responder se eles ficavam a favor do Papa ou a favor do Lutero Malvadão. Realmente, eu confesso até que foi quase covardia ter feito uma pergunta dessas para eles, porque vocês vão ver como os próprios católicos ficam totalmente envergonhados, assim, sem saber como responder. E quando respondem, eles entram em contradição com eles mesmos e uns com os outros, né? Calma que a gente já vai chegar lá. Vamos ver aqui, ponto a ponto. Vamos lá.
Deixa eu só contextualizar, então, a minha questão. Vamos citar aqui, eu vou fazer uma pergunta simples, você pode responder com sim ou não, porque é importante para a gente saber como desenvolve esse... Não, eu vou responder que isso aconteceu, que se... Ele literalmente nem me deixou fazer a questão e já começou com as interrupções. É uma coisa simplesmente inacreditável. Inacreditável mesmo, né? Olha isso, eu não consegui nem fazer a questão e o cara já estava lá, né, falando em cima, cara. Meu Deus do céu, é insuportável mesmo. Mas calma, vamos lá, vamos continuar aqui, vamos lá. Deu. Não, mas deixa eu citar, é que você não deixou citar. Tá, cite. A bula de excomunhão de Lutero pelo Papa Leão X, que ele disse: é contra o desejo do Espírito Santo que hereges sejam queimados. Aí a minha pergunta é simples, pode se responder sim ou não. Você concorda que é contra o desejo do Espírito Santo que hereges sejam queimados, ou você acha que é do desejo do Espírito Santo que hereges sejam queimados? Eu digo que isso é magistério autêntico. A bula é Ele já começou dando uma de Gago Muniz ali, né? Aprendeu com o mestre dele. Mas enfim, vamos continuar. Urge Domine, que tem essa proposição, é magistério autêntico da igreja, certo? Agora, ela tem um aspecto que é doutrinal e tem um aspecto que é de aplicação, mas é magistério autêntico, isso que eu respondo. Que eu perguntei se o Papa estava certo ou errado quando ele falou que ele era a favor de queimar herege na fogueira, que o Espírito Santo deseja isso, porque ele estava condenando uma tese de Lutero, onde Lutero dizia que isso era errado, né? Eu perguntei, você concorda ou discorda disso? Aí, ao invés de responder se ele concorda ou discorda disso, ele só falou, não, mas o magistério é autêntico, não é autêntico. Eu não perguntei isso, eu não perguntei se o magistério é autêntico ou não, eu perguntei se ele concorda ou não com a fala do Papa. Então vocês percebem que os caras têm medo de responder a questão, porque eles sabem que não tem resposta, eles sabem que a questão refuta eles, então eles ficam sabonetando, fugindo do assunto, respondendo alguma coisa que nem foi perguntada. Esse é o nível dos apologistas católicos, eles não conseguem responder diretamente nem mesmo uma questão tão simples como essa, que qualquer pessoa minimamente cristã de verdade responderia com a massa facilidade. Não, isso aí é errado mesmo, né? Queimar herege na fogueira, onde já se viu uma atrocidade dessas. Mas não, nem isso eles podem confessar que o Papa errou. Por quê? Porque aí daria razão pro Lutero malvadão, né? Mas enfim, vamos lá. Não, mas a pergunta não foi se é magistério autêntico, não. Não, mas você tá falando que o magistério contradiz a si mesmo. Calma, eu vou repetir a pergunta. Calma, a gente precisa pelo menos começar para progredir. Ó, você concorda ou não com a afirmação? É contra o desejo do Espírito Santo que hereges sejam queimados, sim ou não? A questão de que isso é magistério autêntico ou não? Preciso que você responda isso. Eu não perguntei se é magistério mas eu estou perguntando para você. Quem faz as perguntas aqui sou eu, né? Eu que propus o tema. Então, se um dia o Redcast convidar esse cidadão aí para fazer um debate contra 25 protestantes, aí ele pode propor o tema do magistério autêntico ou não. Mas, infelizmente para ele, quem propôs o tema sou eu. Então não adianta ele querer mudar o assunto do debate se o tema era aquele. Se ele não sabe responder o tema, então deixa que outra pessoa sente lá e debate comigo, né? Realmente é triste, é rir para não chorar mesmo, mas vamos lá. Estou dizendo que isso é magistério autêntico. Tá bom, gente. Ele não tá querendo responder, porque você deixa explicado. Não, mas peraí, meu caro, é o seguinte, você está querendo dizer que o magistério católico contradiz a si mesmo, só que você precisa dar prova de que você conhece os graus de autoridade do magistério católico. Tá bom, então quem tem que dar provas é você. O magistério que não é autêntico não, contradiz, é isso? Olha só, é você que está dizendo, veja só, você está dizendo que o magistério... Olha isso, ele deu como argumento que existem graus de autoridade do magistério, porque um é autêntico, o outro é inautêntico, eu presumo, né, que um é infalível, então eu presumi, né? Bom, se existem graus de magistério, que um é autêntico, o outro não é, então ele está querendo dizer que um é infalível e outro não é. E aí depois eu perguntaria se isso que o Papa escreveu na bula é infalível ou não. Ele deu a entender que sim, porque ele falou que é magistério autêntico. Então ele teria que concordar com isso. Mas em momento nenhum ele falou e concorda. Então, só que o pior, depois ele disse que mesmo o magistério que não é o magistério autêntico, ainda assim está certo. Então, que diferença faz? Para que presta? Para que serve um argumento desse que ele deu? Fazendo a distinção entre magistério autêntico e magistério que não é autêntico, se na cabeça dele os dois estão certos. Então, se os dois estão certos, por que raios que você está fazendo uma distinção entre um e outro, como se isso resolvesse a minha questão, ao invés de responder a questão? É triste mesmo, mas vamos continuar. O magistério católico se contradiz. Deixa eu contextualizar. Mas você não sabe... Mas se você contextualizar levando para uma pergunta... Você não quer responder a pergunta? Não, porque você sabe que essa pergunta ferra você não quer, é que você não quer responder deixa eu falar. Quais são os graus de magistério católico? Meu Deus, o tema do debate não é quais são os graus do magistério católico. A gente poderia debater os graus do magistério. A pergunta foi, você concorda ou você discorda com aquilo que o Papa disse na bula dele? E ele não consegue responder isso. Ele travou nessa pergunta. Ele travou completamente. Aí ele quer mudar para falar de magistério autêntico, grau de autoridade. Por quê? Simplesmente porque ele não tem coragem
para simplesmente responder objetivamente a questão que eu coloquei. Não só ele, todos os outros ali que sentaram para debater comigo também fugiram de responder a questão. A gente já vai falar mais sobre isso, vamos lá. Eu vou repetir a pergunta que ele se recusa a responder e agora eu vou contextualizar mais, então espera um pouquinho. O Papa escreveu o seguinte: é contra o desejo do Espírito Santo que hereges sejam queimados. Hoje em dia, se você vai na rua e pergunta para qualquer católico aí, você pergunta pro Papa se isso é verdade ou não, ele vai falar, sim, verdade, né? É contra, ninguém vai querer queimar o herege na fogueira. Só que isso daqui é uma sentença de Lutero que o Papa condenou na bula dele. Sim. Aí eu perguntei, você concorda... Rapidinho. Você concorda ou discorda disso que o Papa disse? É só isso que eu tô perguntando. Peraí, você sendo anacrônico na pergunta. O ponto é, a questão que isso é magistério autêntico ou não. E ele continua com essa palhaçada de magistério autêntico, não, cara, inacreditável. Ele nem sequer mostrou de que forma aquela distinção de magistério autêntico ou inautêntico resolve o problema aqui. Porque na cabeça dele os dois estão certos. Então tanto faz se é autêntico ou não. Porque de qualquer forma, se os dois estão certos, então você teria que concordar com aquilo que o Papa disse. Mas quando eu pergunto se ele concorda com o Papa, ele não responde. Por quê? Porque ele não quer pagar de monstro, né, para, sei lá, mais de centenas de milhares de pessoas que vão assistir esse debate, sabendo que ele é a favor de queimar herege na fogueira. Então ele não pode responder que sim, mas também não pode responder que não para ficar a favor do Lutero contra o Papa. Aí o que sobrou para ele? Ficar falando de magistério autêntico, inautêntico, essa palhaçada aí, inacreditável mesmo, né? Mas vamos lá, vamos seguir. a negação, hoje, você tá falando da pena capital. Você quer chegar na... Eu sei onde você quer chegar. Eu nem ia falar da pena capital. Veja só, além de não responder a pergunta que eu coloquei, ele ainda quer responder uma outra questão que eu nem coloquei, mas que ele acha que eu iria falar. Tentando dar uma de adivinho aí, né, de mãe de nada. É surreal mesmo. Tudo isso para não responder a questão simples que eu coloquei para ele ali. Mas vamos lá. Calma, nem cheguei lá ainda. Não, mas eu tô prevendo onde você quer chegar porque os seus argumentos são mais do mesmo, assim. Só que o ponto é o seguinte. São mais do mesmo, só que ele não consegue responder. É tão mais do mesmo que ele não consegue nem responder uma questão simples de sim ou não. Imagina se fossem argumentos novos, então, né? Vamos lá. Mas o magistério autêntico contradiz a si mesmo? Não, magistério claro que não, porque... Tá, então o magistério... Primeiro, o magistério que não é autêntico contradiz. Não, o magistério... Não. Se nenhum contradiz, porque você está reconhecendo que houve uma contradição. Não, o que eu estou falando... Então, ele falou, a minha pergunta era, o magistério contradiz a si mesmo. Ele falou, não, mas existe uma distinção entre magistério autêntico e magistério não autêntico. Eu falei, tá, beleza, o magistério autêntico contradiz a si mesmo? Não. E o não autêntico? Também não. Então, por que raios que você está fazendo a distinção, ô cidadão? É uma coisa assim, cara, inacreditável não ter passado mais raiva num debate como esse. Mas vamos seguir, vamos lá. É o seguinte, a igreja ela tem graus de autoridade magisterial que você não sabe dizer qual grau que ela erra e qual grau que ela acerta. Ela não erra. O ponto é o seguinte... Então que diferença faz se tem grau se ela nunca erra? Não, o ponto é o seguinte, o Papa, uma pessoa física pode falar mais de uma pessoa moral. O Papa ele pode falar tanto enquanto teólogo privado, pode falar enquanto bispo de Roma, pode falar enquanto chefe da igreja. Nessa vez aqui ele falou enquanto chefe de Roma, só que a aplicação disso se vale para uma situação contingente. Ah, agora entendi. Ele falou, não, eu perguntei, nessa ocasião, porque assim, os católicos realmente fazem essa distinção que é justa, porque às vezes o Papa fala, por exemplo, numa entrevista aí, né, que ele está falando a opinião pessoal dele e tal, e às vezes ele fala na condição de bispo de Roma, é a distinção que ele está fazendo ali. Aí eu perguntei, ele estava falando na condição de bispo de Roma ou não? Ou seja, aquilo que ele está falando é infalível, é autoritativo, é normativo para os católicos até hoje, ou não? É uma coisa que ele é falível, que ele pode errar e pode mudar. Aí ele falou, não, ele falou isso na condição de bispo de Roma. Ou seja, para esse católico aí, é infalível. Guarda bem isso, porque vai ter outros católicos mais à frente que vão falar que o que o Papa disse aí não é infalível. Ou seja, nem os próprios católicos conseguem concordar entre eles mesmos se isso que o Papa disse foi na condição de bispo de Roma infalível ou não. Né? Mas aí depois, agora, ele está mais uma vez querendo mudar o assunto e vou trazer ele de volta para o tema. Vamos lá. O princípio se mantém, mas a aplicação é então você... Então, assim, de que forma que o princípio de queimar herege hoje se mantém? Não, de que forma? Não. Então, de que forma ele se mantém? Não, o princípio da punição... Você falou o princípio da punição do herético. De queimar herege ou fogueira. Não, o princípio da punição do herético se mantém. O Papa falou que é contra o desejo do Espírito Santo. Não, a aplicação é contingente. Ele não falou que é contra o desejo do Espírito Santo, que hereges serem punidos. Pena para heréticos. Que hereges serem queimados. Pena para herético que tem até hoje. Bom, literalmente ele estava querendo... Lembra da frase de Inácio de Loyola, que eu sempre cito aqui? De que creio que o branco que eu vejo é preto, se a hierarquia da igreja assim determinar. É exatamente isso que ele está fazendo aqui. O documento que eu citei diz, é contra o desejo do Espírito Santo que hereges sejam queimados. Ele vai lá e muda o queimados por punidos. Para quê? Para ficar mais soft, mais light, né, mais tranquilo, mais aceitável, né, porque punido pode ser qualquer coisa, mas o Papa não disse punido, disse queimados.
né? E aí ele precisou adulterar o documento do Papa para poder sustentar a tese dele. É para você ver, né, como que eles precisam literalmente negar que o branco é preto para conseguir sustentar que o magistério católico não contradiz a si mesmo. Ou seja, ele está literalmente confirmando aquilo que eu disse, que o magistério de fato contradisse a si mesmo. Mas vamos lá, vamos seguir. O meu ponto aqui é que o magistério definitivo do Papa não pode se contradizer, porque o próprio Cristo prometeu em Lucas 22 que a fé de Pedro não poderia falhar quando ele estivesse no ato de confirmar a fé dos demais apóstolos. Portanto, essa promessa, ela permanece. Lembrando que a minha pergunta era se eles concordam ou discordam com a frase lá do Papa de que é contra o desejo do Espírito Santo que hereges serão queimados. Você vai ver ele fazer um longo discurso aqui, ele nem sequer vai abordar a bula em questão. Ele simplesmente vai ignorar completamente aquilo que eu argumentei, ou seja, ele claramente veio já com um discurso pronto, um discurso preparado, independentemente de onde que o debate fosse caminhar, e aí simplesmente veio rotar esse discurso pronto dele, né? Enfim, vamos lá. Permanece na igreja. E esse é o consenso dos padres gregos e latinos do primeiro e do segundo milênio. E eu posso explicar. Irineu de Leão, antes do Concílio de Nicéia, já dizia que toda a igreja deve concordar com a igreja de Roma porque ela tem a principalidade mais poderosa. Lembrando que Irineu é o mesmo que defendeu o milenarismo e outras doutrinas que a igreja católica condena e que o Bruno Lima tem um vídeo inteiro só sobre esse texto que ele está citando, deturpando, na verdade, de Irineu. Na verdade, quando Irineu, de fato, se defrontou com uma questão prática envolvendo o bispo de Roma e os bispos do Oriente, porque o bispo de Roma estava querendo excomungar os bispos do Oriente por conta da questão da controvérsia da Páscoa, que um queria comemorar num dia, o outro queria comemorar no outro. E aí o próprio Eusébio Tesaré, na História Eclesiástica, vai dizer que os bispos repreenderam Vítor, o bispo de Roma, com grande energia. E entre eles, ele diz que se encontrava quem? O próprio Irineu. O senhor Irineu era um dos que repreenderam severamente o bispo de Roma por essa petulância. E que, obviamente, ele não faria se ele visse o bispo de Roma como sendo um chefe da igreja, com autoridade universal, que pudesse, o que quer que ele impusesse para a igreja seria verdadeiro pelo simples fato de que ele impôs, né? Mas, claramente, isso aqui está fugindo do tema, porque não está nem respondendo a pergunta que eu fiz lá do Papa, né? Mas vamos lá, vamos seguir. Depois, os orientais também vão concordar com os latinos na fórmula do Papa Hormisda, que aplica Mateus 16:18 para a infalibilidade da Sé Apostólica de Roma. Isso aí que ele está falando é uma grande mentira, porque até hoje os ortodoxos não reconhecem o primado papal, inclusive, e tem vários, inúmeros canais de ortodoxos aí, até mesmo o do ortodoxo de Estocolmo, que é o ortodoxo mais romanista de todos os tempos, até ele refuta a tese lá do primado do bispo romano no canal dele, né? Tem inclusive um vídeo lá de mais de 3 horas que ele fez refutando Tales no tema do papado. E tem outros canais ortodoxos bem melhores até do que o dele, que fazem o mesmo trabalho e refutam de cabo a rabo todos esses argumentos aí que eles dão pro papado. Sem falar que aquilo que eu vou argumentar ainda ao longo desse debate, na minha sequência, que a esmagadora maioria dos padres da igreja que interpretaram Mateus 16:18 interpretaram como a gente interpreta hoje. Ou seja, como sendo a pedra remetendo a Cristo. E não como remetendo a Pedro, muito menos a Pedro enquanto na qualidade de bispo de Roma. Nem os pais da igreja que interpretaram a pedra de Mateus 16:18 como sendo Pedro, interpretaram que era Pedro na condição de bispo de Roma e, portanto, o sucessor de Pedro, no caso do bispo de Roma, tem o mesmo poder que Pedro tem. Isso aí é uma interpretação freestyle que Roma fez para ela mesma, né? Os únicos que interpretavam o texto dessa forma eram os próprios bispos romanos. Mas enfim, vamos lá, vamos seguir. Então, eu te pergunto, quem um católico ou alguém que está nos assistindo deve seguir? As palavras evangélicas de Nosso Senhor Jesus Cristo ou um senhor como Martinho Lutero, que veio anos depois? Certo, vocês viram que eu respeitei o seu tempo de fala, então eu espero ser respeitado também. Eu confio. Somos pessoas cristãs e educadas. Bom, você disse, a fé de Pedro não pode falhar, mas para isso você primeiro precisaria provar que os papas são sucessores de São Pedro. Aliás, a gente já tocou nesse tema quando falamos dos bispos de Antioquia como sucessores legítimos de Pedro, e nem por isso vocês acreditam que o bispo de Antioquia seja infalível. Segundo ponto, você não respondeu a pergunta que eu coloquei aqui, né, a pergunta básica do tema. É contra o desejo do Espírito Santo que hereges sejam queimados. Eu fiz a pergunta simples, clara, objetiva. É só responder sim ou não, é contra ou não é contra. Porque se você diz que é contra realmente, né, aí você vai estar concordando com o Lutero Malvadão, né, com o heresiarca aí.
né? Agora, se você diz o contrário, concordando com o Papa, você vai concordar com o Papa daquela época e vai entrar em discordância com os papas modernos que fazem encontros ecumênicos, colocaram estátua de Lutero no Vaticano, fizeram selo comemorativo dos 500 anos da Reforma Protestante, Pachamama, né, a imagem de Buda no altar e assim por diante, né? Então, o ponto todo é, quem está errado? Os papas passados ou o presente? Para terminar rapidinho, você citou Irineu, né? Agora, o detalhe é que o próprio Irineu era milenarista, que é uma doutrina que é considerada herética pela igreja hoje. Se alguém é milenarista hoje, não pode ser considerado canônico. Ou seja, veja, Irineu, quando convém, ele falou alguma coisa que agrada a ele, então Irineu vale, é uma autoridade, assim, fantástica, fabulosa. Agora, quando o mesmo Irineu vai falar uma coisa que contradiz uma doutrina central de Roma, aí não vale. Aí ignora ele e joga no lixo, que Irineu disse. É exatamente isso, né? Toda a teologia católica é a teologia com base na conveniência. Se Irineu falou uma coisa ali, que Roma era a igreja mais importante e tudo mais, aí, nossa, Irineu era infalível, isso que ele disse, a autoridade final, está aprovado o papado e acabou. Mesmo que esteja distorcendo o que Irineu disse, ignorando outras coisas que Irineu disse também, ignorando tudo aquilo que os outros pais da igreja disseram, mas não importa, né? Eles acham que isso daí é a prova cabal de que prova a doutrina dele. Agora, se o mesmo Irineu diz um monte de outras coisas que discorda da doutrina dele, aí não, ignora Irineu, aí nessa hora Irineu deixa de ser infalível e se torna um cara falível e completamente errôneo, né? E de fato errou em um monte de coisa, né? Irineu, para quem não sabe, disse até que Jesus morreu com 50 anos. Mas, claro, nessas horas, aí a autoridade de Irineu não vale. Mas quando Irineu diz qualquer coisinha que favoreça uma doutrina deles, aí pronto, aí Irineu vira a base, assim, tipo, uma autoridade maior que a Bíblia para definir a verdadeira doutrina. Toda a apologética católica é baseada na mais pura hipocrisia. É apenas isso que resume a apologética católica como um todo. Mas vamos ver a resposta dele, vamos ver se ele vai responder o texto que eu citei, vamos lá. Tá, então vamos lá. Você falou de 4 temas. O primeiro é, mas o bispo de Antioquia seria também sucessor no episcopado de São Pedro. Tudo bem, mas segundo o próprio São Jerônimo, citando Eusébio de Cesareia nas suas crônicas, ele vai dizer o quê? Que Pedro foi bispo de Antioquia por 7 anos e depois ele assumiu o episcopado em Roma. Isso, quem cita é São Jerônimo. E o que acontece? A sé de Antioquia foi uma sé meramente temporária. A sé definitiva, onde São Pedro foi martirizado e pregou por mais tempo, é Roma. Por isso, eu não vou comentar muito aqui, porque eu vou refutar isso na minha continuação aqui. Agora, tem um detalhe, né? Você não encontra na Escritura, em momento nenhum, Pedro sendo o bispo de Roma. Pelo contrário, você vê Pedro em tudo que é lugar aí, viajando para lá e para cá, e, curiosamente, em Roma você não encontra nada. Aí você vai para as cartas que Paulo escreveu para os romanos e também em Roma, e você não encontra uma única menção a Pedro. Paulo escreve na carta aos romanos, no final da carta, ele vai saudar nominalmente 26 pessoas de Roma, e ele se esquece justamente do principal, que é o Papa Pedro, que estava governando lá, de acordo com a cronologia que o católico deu aí no debate. Aliás, se você vai para as cartas que Paulo escreveu na prisão, aí piorou, né? Porque Paulo vai escrever cartas lá em cerca de 64, 65 depois de Cristo, ou seja, já no final da vida dele, ali questão, 2 Timóteo 2 anos antes do martírio de Paulo e de Pedro, de acordo com a tradição. E ele vai mencionar várias pessoas que estavam com ele em Roma, vários companheiros que ele tinha lá em Roma, e não menciona Pedro, em momento nenhum. Olha só que coisa, né? Ele sempre ignorando justamente o principal da igreja. É uma coisa curiosa mesmo, né? Mas enfim, vamos seguir, vamos lá. Isso que o bispo de Antioquia sempre, durante o primeiro milênio, reconhecia que Roma era a igreja que presidia na caridade. Quem está falando isso é Inácio de Antioquia. A segunda coisa que eu queria falar aqui. Tu concebes o magistério eclesiástico católico como uma realidade unívoca, mas na realidade ele é uma realidade análoga, ou seja, comporta diversos graus, podendo ser magistério infalível, se cumpre as condições da pastora eternos, e podendo ser um magistério não definitivo, ou seja, ordinário, se não cumpre essas condições, se não tem vontade de definir. Tu só estás citando exemplo de documentos que não são infalíveis. Olha isso, gente. Vocês viram o outro católico lá falando que a citação que eu trouxe da bula do Papa é o de um magistério autêntico e infalível. Vocês viram a participação dele. Aí entra esse outro católico aí e falou, não, você só citou exemplos de magistério falível, magistério ordinário, e não magistério extraordinário. Ou seja, olha como é que eles próprios contradizem eles mesmos, né? Nem eles sabem o que eles estão falando. Aí depois eles falam, não, mas os protestantes não entendem a doutrina católica. Claro, porque nem vocês entendem a doutrina católica, nem vocês concordam com o que é a doutrina católica. Se você pedir para cada católico fazer um compilado de ditos infalíveis dos papas, você pode ter, eu aposto a mim, o olho da minha cara, que cada um deles vai fazer uma lista totalmente diferente do outro. Tirando umas 2 ou 3 declarações papais que todos eles concordam, o resto, cada um deles vai bater a cabeça um com o outro, um diz uma coisa, outro diz outra. A gente poderia colocar esse católico aí para debater com o católico anterior, deixar eles se matando lá.
né? Porque nem eles sabem quais doutrinas, quais escritos do Papa são infalíveis e quais não são. Agora ele está dizendo que quando o Papa excomungou Lutero e condenou as teses de Lutero, ele era falível. Ou seja, ele pode estar errando quando ele condenou Lutero. Olha o que ele está dizendo aqui. Agora, ele respondeu a minha questão objetivamente, quando eu perguntei se o Papa efetivamente errou quando ele disse que era do desejo do Espírito Santo que hereges fossem queimados. Não, ele não responde a questão. Ele simplesmente faz o mesmo contra o católico, diz, não, mas existe a distinção entre magistérios e tal, mas ele próprio não tem coragem, ele não é homem para responder diretamente a questão e falar, sim, o Papa errou, o Lutero estava certo. Né? Vamos seguir. O ponto é, no ato de confirmar os seus irmãos, quando o Papa está ensinando ex cátedra, ele tem uma assistência plena do Espírito Santo e não pode, segundo o consenso grego e latino, errar. Quem fala isso é nosso Senhor Jesus Cristo, que fala, orei por ti para que a tua fé não falhe. Então, o sexto consenso... É curioso, né? Ele fala de consenso grego e latino, sendo que você tem Cipriano literalmente fazendo um concílio inteiro, o concílio lá de Cartago, de 253, onde ele vai dizer que nenhum de nós se julga bispo dos bispos ou acha que tem poder para impor a sua posição sobre outro bispo. Ele fala isso justamente para contrariar o bispo romano, o Estevão, que estava querendo impor lá a questão do rebatismo dos hereges, né? Que ele era contra e Cipriano era a favor. Inclusive, o próprio Cipriano vai chamar ele de amigo de hereges e inimigo dos cristãos, vai dizer coisas piores ainda que isso. Firmiliano intervém nessa briga entre eles e vai dizer que o bispo romano é pior do que os hereges, que ele é excomungado, ele achando que tem direito de excomungar os outros, ele próprio se excomunga a si mesmo, para você ver como é que as pessoas naquela época não tinham a menor noção de um Papa infalível naquela época, né? Mas enfim, olha o tanto de tempo que ele ficou falando aqui, bem mais do que eu. Aí depois que eu vou tentar começar a responder ele, eu fiquei quietinho ali na minha vez, aí é só começar a responder e vocês vão ver a educação dele ali, né? Vamos lá. Concílio ecumênico, é claro, ao aceitar a carta do Papa Gatão. Tá, você já falou e só para concluir, São Máximo de Constantinopla, ele vai dizer que o trono apostólico de Roma detém o imperium, a autoritatem e também a potestade sobre todas as igrejas. Pode falar. Vamos lá. Você começou dizendo, a sede de Antioquia foi temporária, tá? Mas quem colocou como critério que para ter autoridade suprema sobre todas as igrejas, tem que ser o lugar onde terminou a vida. Ou seja, morreu ali, então aquela sé que vai ser a autoridade suprema. Ou seja, em outras palavras, eles estão impondo um critério arbitrário só porque favorece eles. Se fosse o contrário, se Pedro tivesse começado em Roma, aí por alguma razão tivesse que se mudar para Antioquia, eles iam falar que não, o que vale é a primeira. Aí como Pedro terminou em Roma, eles falam, não, o que vale é a última. Sendo que eles nem conseguem provar que Pedro foi bispo de Roma para começo de conversa, né? Seria cômico se não fosse trágico. Mas vamos lá, vamos continuar. Isso daí é o critério arbitrário que vocês impõem, porque é o único jeito de dizer que Antioquia não tem o poder que Roma tem, mesmo os bispos de Antioquia sendo sucessores legítimos de Pedro. Inclusive, por esse argumento, então, a gente deveria colocar o primado em Jerusalém, porque Jesus, que era muito mais importante que Pedro, morreu em Jerusalém, e nem por isso vocês colocam Jerusalém como tendo mais autoridade. Calma, respeitei seu tempo, não te interrompi. Calma. Você citou um texto de Inácio que diz Roma preside na caridade. Ele não está falando de primado jurisdicional. Mais uma vez, leia o cânon 6 de Nicéia, que vai refutar completamente essa ideia. Aliás, os próprios ortodoxos têm um caminho. O tempo todo ele tentando falar em cima de mim e me interromper. Vocês viram que em momento nenhum eu interrompi ele, né? E depois eu tinha católico antes do debate dizendo que eu estava me vitimizando, né? Aí eu procurei eles aí nos comentários depois do debate e não encontrei nenhum. Eu acho que até eles mesmos ficaram envergonhados do julgamento precipitado que eles tinham feito a meu respeito, né? Depois que eles assistiram o debate e viram o que foi. Mas enfim, vamos seguir. Opinião de evidências contra o papado. O Klaus Schatz, que segundo certa polícia católica é o único historiador católico de verdade, tem o livro inteiro refutando o patriarca de Antioquia sempre reconheceu a primazia do bispo de Roma. São Pedro estava vivo, ele não podia passar a primazia em vida para Evódio, que era o segundo bispo de Antioquia. Posso falar? Porque você não deixa eu falar, porque cara. Isso implicaria que Evódio ele seria primaz sobre São Pedro. Deixa eu falar, depois eu passo a palavra. São Pedro estava vivo. Eu não terminei de responder. Eu não terminei de responder. Deixa eu só concluir o que eu tinha falado. Bom, então vou até... Posso levantar? Sim, então, para resumir, né? O Klaus Schatz, que alguns dizem que é o único historiador católico de verdade, tem o livro inteiro refutando o primado papal, como praticamente todos os teólogos e historiadores católicos de respeito vão refutar a teoria do primado jurisdicional do bispo romano, vem inclusive dizer que sequer havia monarquia primado de Pedro, e nem mesmo do bispo romano, nem sequer havia episcopado monarca em Roma durante 1 século e meio. E para Não só o Schatz, nesse artigo aqui, que é o artigo que eu postei em 2019,
eu mostro ali 20 teólogos dos historiadores católicos, os mais respeitáveis aí, dos que mais estudaram o tema, que todos eles concordam que não havia papado nos primeiros séculos, nem mesmo o primado de Pedro ou algum tipo de governo, chefia dos papas sobre toda a igreja, né? Inclusive tem vários aqui com o Nihil Obstat, com o imprimatur da igreja, como o Rema de Braun e outros, né? Tem cardeal aí, tem gente da mais alta estatura e todos eles negando aquilo que eles defendem aqui, né? Ou seja, nem os próprios teólogos, historiadores da igreja deles concordam com aquilo que eles estão dizendo. Eles são literalmente revisionistas, né? Gente que quer negar o consenso acadêmico até mesmo dos teólogos da igreja deles. Né? Nem vou falar dos protestantes, dos ortodoxos e assim por diante, né? Mas vamos lá, vamos seguir. Terminar rapidinho. Ele falou de magistério autêntico, tinha falado magistério autêntico versus autêntico. Aí eu perguntei, tá, então autêntico ele não pode errar e o não autêntico ele erra? Aí ele falou, não erra. Aí depois ele falou, infalível versus não infalível. Então, que diferença faz você fazer uma diferença entre magistérios se nenhum dos dois erra? Então, nenhum deles respondeu a questão simples e objetiva que eu coloquei do texto do Papa que diz que é contra o desejo do Espírito Santo querer seres queimados. Eu tenho um monte de citações aqui, eu nem consegui avançar da primeira, porque nem isso vocês respondem. Não passa nem da primeira. Sim. Tudo bem, Lucas? Meu nome é Pedro. Eu poderia só fazer um pedido. Esse Pedro aí eu tenho que elogiar porque ele foi bem educado, mas vocês vão ver que todos os educados eles tiraram bem rápido aí, né? Mas enfim, parabéns pro Pedro aí pela educação, mas vamos seguir. Né? Se você não quiser, não tem problema. A gente vai avançar, porque eu tô contra todos esses aí que entraram até aqui, eu tava falando da bula do Papa, né? Mas acho que já tá meio batido isso. Queria citar a bula Unam Sanctam, se eu puder, do Papa Bonifácio VIII, que disse: por isso declaramos, dizemos, definimos e pronunciamos que é absolutamente necessário a salvação de toda a criatura humana estar sujeito ao pontífice romano. Aí eu pergunto, na sua opinião, é absolutamente necessário mesmo a submissão ao pontífice romano para ser salvo? Ou seja, esse Papa estava certo ou não é mais absolutamente necessário? Então, Só para contextualizar melhor a minha pergunta, porque vocês vão ver que na continuação do debate ele vai voltar para a questão anterior lá da bula do Papa condenando Lutero. Então eu não consegui progredir nesse argumento que ia dar. Eu citei só a bula lá do Papa Bonifácio VIII, onde ele vai claramente dizer que é absolutamente necessário para a salvação de toda a criatura humana ser sujeita ao pontífice romano, e eu ia comparar com o que o catecismo católico atual diz, quando ele fala, por exemplo, que a Igreja Católica abraça os fãs justamente daqueles que não são católicos, com caridade fraterna e justificados pela fé recebida no batismo, incorporados em Cristo, é a justo título que se honra com o nome de cristãos, e os filhos da Igreja Católica reconhecem-nos legitimamente como irmãos do Senhor. Ou seja, ele não está dizendo que nós somos irmãos apenas no sentido nominal, né, que nós somos cristãos apenas como um título, né, mas não que nós somos cristãos de fato, né, incorporados realmente em Cristo. Não, ele diz, nós estamos de fato incorporados em Cristo, nós somos de fato justificados, é justo título que nós somos honrados com o nome de cristãos, né, um título falso, como se a gente fosse um bando de hereges, e que nós somos legitimamente irmãos no Senhor. E depois é piorar, né? Porque o verbete 819 ainda vai dizer que as nossas igrejas, né? O Espírito de Cristo serve-se dessas igrejas e comunidades eclesiais. Aí ele está falando justamente daquelas que estão fora das fronteiras visíveis da Igreja Católica, como meios de salvação, né? Ou seja, as nossas igrejas que eram consideradas heréticas, e eles faziam questão de queimar as Bíblias protestantes e até mesmo os protestantes, é claro, basta ver a própria bula do Papa. Agora não, agora as nossas igrejas, que eles até hoje chamam de seitas, né, esses apologistas aí de internet, viraram meios de salvação, né? Então, eu queria saber como é que ele concilia isso com aquilo que o Papa afirmou lá na sua bula. Mas, infelizmente, a gente nunca vai saber, já que eles preferiram voltar no tema anterior e, mesmo assim, não vão responder adequadamente o ponto anterior também. Mas vamos lá, vamos ver. Eu posso responder essa pergunta, mas eu queria só voltar nessa questão anterior, porque, a bem da verdade, né? Eu queria distinguir aqui, e o problema que está sendo tratado é um problema terminológico, né? Você está tratando o magistério ordinário meramente autêntico como o magistério extraordinário, no qual o Santo Padre é infalível, tá? Então, qualquer opinião que o Papa dê, se o Papa chegar hoje e disser o Flamengo é o melhor time do mundo, isso não quer dizer que todos os católicos estão obrigados a ser flamenguistas, embora eu ache que tivessem que ser, tá? Mas essa é a opinião do Papa. No documento que você cita da excomunhão de Lutero, é um documento de magistério ordinário meramente autêntico. Então,
E é sempre esse o problema. Desculpa te interromper rapidinho. Então você... Basicamente, então, ele está dizendo que aquilo que o Papa escreveu não é infalível, é falível, então ele podia errar. Aí eu vou perguntar para ele, bom, então você está admitindo que estava errado. Ou seja, você está admitindo, portanto, que o Papa errou ali, porque não era infalível naquela ocasião, e, portanto, Lutero estava certo, e o Papa errado, quando ele condenou Lutero por aquela razão. E aí vocês vão ver que eles não vão saber responder isso, ele vai travar ali também, assim como os outros também travaram. Vamos ver. Você concorda ou discorda quando ele diz que esse documento não erra, mesmo sem ser infalível? Ou você acha que o Papa errou ou não errou naquele documento? Então, o Papa pode errar. Naquele caso ele errou? Sim ou não? Neste caso, que não é dogma, é a opinião do Papa. Mas ele errou ou não errou? O Papa pode errar. Não, o Papa é... Eu sei que ele pode errar, mas a pergunta é, ele errou ou não errou naquela ocasião? Eu só quero saber isso. Você quer saber se ele errou na hora de dizer que não é da vontade no Espírito Santo? Que o Espírito Santo quer que herege seja queimado. Não é da vontade de Deus que nenhum dos seus filhos morra. Não era da vontade de Deus que Adão e Eva pecassem no paraíso. Deus não quer que nenhum que seus filhos morram. Então é óbvio que está certo isso. Aí tá certo. Tá certo. Então, realmente, Deus quer que hereges sejam queimados. Oi? Deus quer... Aí, assim, ele já travou ali. Ele estava respondendo de um jeito, aí depois que eu falei para ele aquilo que o Papa tinha escrito, aí ele, oi, como assim? Né? Enfim, é aquela coisa que eu falei, gente, é até meio triste isso, né? Porque ele foi tão humilde aí, né? Foi tão educado, um dos poucos, mas é realmente lamentável, porque eles constroem todo o raciocínio deles, no sentido de reconhecer realmente que o Papa estava errado, mas quando eu peço para ele afirmar mais claramente isso, eles não afirmam. Aí agora ele estava construindo o pensamento dele, no sentido de afirmar que o Papa estava certo, aí depois que eu relembro para ele o que é que o Papa tinha dito, que é sobre queimar herege, ele, oi, como assim? Tipo, aí até ele começa a perceber o tipo de loucura que ele estava concluindo, que ele estava chegando, através dessa lógica, né? Enfim, vamos seguir. Ele diz... Não, olha você só. falou que ele está certo. Então, e ele disse... Repita a frase, então, por favor. Eu vou colocar mais uma vez. A frase que Lutero disse, o Papa elencou entre as sentenças condenadas de Lutero. Ele disse, é contra o desejo do Espírito Santo que hereges sejam queimados. Ou seja, o Papa está literalmente dizendo que o Espírito Santo deseja que hereges sejam queimados. Você concorda ou não concorda com isso? É contra a vontade do Espírito Santo que hereges sejam queimados. Essa sentença de Lutero que o Papa condenou. Então, essa frase está certa. É contra a vontade do Espírito Santo que hereges... Tá certo o Lutero, então, porque essa frase do Lutero que o Papa condenou, não a frase do Papa. Não, vamos lá. Você está do lado de Lutero. Ele acabou de concordar com o Lutero aqui, pessoal. Já virou praticamente um ex-católico convertido ao vivo no debate. Embora ele esteja meio bugado ali, né? Ele não entendeu direito, né? Ele tá meio assustado de ter que concordar com o Lutero. Isso daqui é muito didático, pessoal. Porque assim, quando ele ouve a frase por si só, ele concorda com a frase. Porque qualquer pessoa sensata, em sua consciência, cristã, iria concordar que realmente é contra o desejo do Espírito Santo que hereges serem queimados. E ele sabe disso, ele concorda com isso, que é realmente errado queimar herege. Agora, quando eu aviso ele de uma coisa que eu acho que ele não sabia, que essa frase foi o Lutero que disse e o Papa condenou, ou seja, que ele estava do lado de Lutero e não do Papa, aí ele bugou. Por quê? Porque ele percebeu que, eu não posso ficar do lado do Lutero, eu não posso contrariar o Papa. E aí, ele mesmo sabendo que aquela sentença é verdadeira, do Lutero no caso, ele é obrigado a ficar contra a sentença, mas ele também não quer ficar contra, porque para não parecer que está a favor de uma herege, aí ele simplesmente buga, né? Aí o pessoal lá começou a levantar a mão em massa para tirar ele logo dali, né? Para a coisa não ficar mais feia, né? Mas vamos lá, vamos seguir. Lutero contra o Papa. Não, negativo. Até um relógio parado tá certo 2 vezes por dia. Não é porque Lutero era herege, até você pode acertar. Que bom, até você, entendeu? Não tem problema nenhum. Bom, se eu entendi a lógica dele aqui, então se o relógio pode acertar 2 vezes ao dia, o relógio parado, quebrado, então o Lutero estava certo. É o que eu deduzo das palavras dele, né? É que quando a gente pergunta mais claramente, né, tipo, seja mais objetivo, direto, aí ele não responde. Mas qualquer pessoa, né, de bom senso que tenha ouvido isso que ele disse, a lógica é essa, né? A analogia dele só se cumpre se ele realmente está dizendo que Lutero acertou mesmo e, consequentemente, o Papa errou. Né? Então, parabéns, fico muito feliz aí, né? O primeiro católico convertido ao vivo no debate. Né? Espero converter outros aí futuramente. Mas vamos lá, vamos seguir. A grande questão aqui é que não se pode confundir os termos, entendeu? É simplesmente isso. Tratar as coisas como elas são, não fugir um pouco do... E o outro texto... Pode coisa. Espero que a nossa recém-amizade não seja desfeita agora. Vamos lá.
Eu disse isso porque esse daí foi bem gente boa comigo nos bastidores antes do debate. É um cara bem gente boa mesmo. Claro que no debate ele também não me deixou falar nada, mas enfim, mas pelo menos eu não tenho nada contra ele assim como pessoa, né? Mas vamos seguir. Primeiro que muito se fala sobre o que a igreja ensina, muito se fala sobre o que é o magistério. Você está ouvindo aqui vozes de católicos que também podem estar ou não errados. Isso não é a própria igreja, ela não diz que toda a boca que sai, toda a boca da própria igreja, ela é infalível, certo? Você trouxe a a frase de Lutero, pode respondê-la para mim, por favor? Contra o desejo do Espírito Santo, queredes ser queimados. Exato. Eu trouxe aqui o Catecismo da Igreja Católica, que é a voz da Igreja Católica. Ele diz o seguinte: a Igreja é santa, mesmo tendo pecadores em seu seio, pois não possui outra vida senão a da graça. É vivendo de sua vida que seus membros se santificam. Todos os membros da Igreja, inclusive seus ministros, devem reconhecer-se pecadores. O que a Igreja está dizendo aqui? É óbvio que a igreja precisava de uma reforma, mesmo não acontecendo na época de Lutero. Nenhum católico vai negar isso. A gente está falando de uma Idade Média, a gente está falando de conceitos de certo e errado que hoje a gente tem, mas naquela época não tinha. A gente tem que entender que a Igreja Católica tem 2000 anos. E nesses 2000 anos... Deixa eu só falar uma coisinha rapidinho. Não, é que você falou durante esses 15, eu tenho esses 2 Na verdade, eu não falei durante os 15, né? Eu falei um pouquinho ali que os católicos me deixaram falar, né? O resto foi tudo eles que falou. Mas enfim, vamos lá. Minutos. Então a igreja, ela tem 2000 anos. Obviamente, práticas de 2000 anos atrás eram erradas, que hoje nós entendemos que não é. O maior refutador dos erros humanos, dos erros de época da Igreja Católica é a própria Igreja Católica. Sim, bom, tem 10 segundos aqui, eu só quero ver. Acompanhando a sua linha de raciocínio que você desenvolveu até agora, então eu devo presumir, né? Inferir que você concorda que o Papa errou quando disse aquilo. Se o magistério se o magistério não voltasse atrás em assuntos que ele pode voltar atrás, aí sim a gente não poderia acreditar no magistério. Então ele errou. Quando o magistério volta atrás em assuntos de época, que na época eram comuns, e entende essa semente que se transforma em árvore, aí sim a gente pode confiar no magistério. Então ele errou e depois mudou. Se a gente falar que o magistério é imutável, porque numa época conceitos como morte na fogueira eram comuns, a gente não pode acreditar no magistério hoje. Porque nem eu, nem você, nem a própria Igreja Católica hoje entende que morrer na fogueira é certo. Mas naquela época, caras mais inteligentes quanto eu e você, então eles acreditavam pelo comum da época, não da Igreja. Tudo bem, desculpa, mas só você falou aqui, eu não falei quase nada, né? Não é uma crítica, nada. Mas eu devo concluir então, eu nem vou fazer um discurso nada, eu só vou... que toda vez que eu perguntei isso, você fez um grande discurso. Responde só sim ou não. O Papa errou quando disse aquilo. Eu já fui bem claro quanto a isso. Você quer tirar palavras da minha boca, mas eu já fui claro. Quem ouviu o que eu disse sabe qual é a minha resposta. Só para terminar aqui rápido. Só para terminar rapidinho, 10 segundos aqui. Eu só lamento que, como vocês podem ver, eles não aceitam de forma alguma que o Papa errou, mesmo numa questão que eles dizem que não é infalível, e mesmo num assunto que está falando de queima de hereges, para você ver como é que a coisa é, né? Enfim. Então você não ouviu o que eu falei até agora. Mas eu falei para você repetir com clareza, você não quis repetir. Então, vamos colocar aqui. Ele construiu todo o raciocínio dele, todo mundo viu ali, no sentido de dizer que o Papa errou mesmo. Tanto é que ele falou, não, que a igreja voltou atrás. Bom, se ela voltou atrás, então é porque ela errou no momento, percebeu o erro e consertou. Né? Então, tudo que eu queria é que ele falasse de uma forma mais clara, mais direta, mais objetiva, aquilo que qualquer pessoa de bom senso que acompanhou o discurso dele até então, realmente concluiria a partir do discurso dele. Que sim, o Papa errou ao dizer aquilo e depois mudou. E, cara, é tão simples você assumir aquilo que você disse. Tipo assim, ele faz todo um raciocínio para chegar a essa conclusão, mas na hora de tirar a conclusão, não vou falar. Por quê? Porque eles têm alguma trava que eles falam, não, eles não posso falar que o Papa errou nem numa questão óbvia como essa. Então eles preferem sabonetar, ir para lá, ir para cá, e fazer um giro, né? Enfim, fazer todo um raciocínio elaborado. Lá você viu que ele ficou ali uns 3 minutos falando, não foi nada nessa parte praticamente. E no final das contas, na hora de simplesmente responder objetivamente a questão, ele não responde. Quer dizer, deixa que as pessoas que ouviram todo esse meu discurso concluam por mim, porque eu mesmo não vou falar.
né? Por quê? Porque qualquer coisa que ele falasse iria comprometer a posição deles. Inclusive, depois do debate, teve um dos católicos que não debateu comigo nessa sessão aqui, que depois do debate ele falou, cara, você meteu a gente numa cilada, né? Numa enrascada, porque se a gente responde que o Papa errou, a gente vai ficar do lado do Lutero, né? E se a gente responde que o Papa acertou, a gente vai pagar aqui de monstro, né? Defendendo a morte de herege e tal, né? Fogueira. Então, essa questão aí foi complicada mesmo, né? Então, assim, mas é aquela coisa que eu falei, cara, quando alguém não apenas uma pessoa, mas várias ali, nenhuma delas teve a coragem de dizer de forma simples, direta e objetiva que o Papa errou, nem mesmo numa questão envolvendo a queima de hereges, e nem mesmo na questão que eles dizem que o Papa poderia errar, porque segundo alguns ali, e outros não, mas segundo alguns ali, o Papa ali era falível, mas nem mesmo nessa situação eles conseguem admitir que o Papa errou. Né, para vocês verem o ponto que a coisa chega. Então, cara, você no mínimo tem que desconfiar de uma igreja que se diz santa, mas que os seus grandes apologistas e representantes aí da Santa Igreja não conseguem sequer admitir que é errado queimar herege na fogueira. Então, realmente, é meio estranho, né, uma religião dessas que se diz santa e não consegue nem mesmo condenar uma coisa tão abominável e execrável como essa. No mínimo, qualquer pessoa de bom senso iria concluir que tem alguma coisa de errada com essa religião, né? Enfim, e isso que eu nem entrei nos outros temas que eu queria entrar, né? Eu estava ali nas minhas folhinhas ali, tinha tanta anotação ali, dava para discutir ali pelo menos uns 10 assuntos aí de contradições entre o magistério de antes e o de agora. Mas, infelizmente, né, eles nem conseguiram progredir do primeiro, porque nem o primeiro eles responderam, né? Enfim, mas é isso, pessoal. Eu quero fazer um pedido para vocês, encarecidamente, para vocês divulgarem não só esse vídeo aqui, mas principalmente o vídeo do debate, né? Porque, como, obviamente, os católicos foram mal nesse debate, os apologistas católicos não estão divulgando esse debate. Eles estão jogando esse debate para debaixo do tapete aí, né? Finge que não existe. Você não vai ver nenhum padre famoso aí dos e-book da vida, nem outros apologistas famosos aí falando desse debate. E a gente sabe que debate entre católico e protestante só dá engajamento quando os católicos estão lá loucos para divulgar o vídeo, para assistir o vídeo. Porque se depender só do engajamento dos evangélicos, a gente sabe que os evangélicos são pouquíssimos engajados na apologética protestante anticatolicismo. Mas eu peço encarecidamente que vocês divulguem ao máximo o vídeo lá, para alcançar o máximo número de pessoas, porque eu acho que se tem um debate na internet que está mais claro do que nunca, onde um lado realmente amassou o outro, eu acho que é esse, né? Se não for dessa, eu não sei qual, né? Nem o Talibã católico está tendo coragem de dizer que os católicos ganharam dessa vez. Eu nem vou falar das IAs, né? Até fiz uma análise aqui, a pedido do JJ na nossa live, onde eu mandei a IA analisar o meu debate com os católicos e eles viram que eu fui o vencedor do debate, colocou ali todos os critérios aqui, né? Enfim, né? Tem várias coisas aqui que eles colocaram. Mas é isso, pessoal, né? Então, acho que, cara, se tem um debate que eu não precisava de análise de coisa nenhuma é esse, né? Mas, enfim, eu quero agradecer, então, a todos vocês que assistiram o debate, que assistiram esse vídeo. Divulguem ao máximo o debate, pro máximo, joga para os seus amigos, conhecidos, católicos, protestantes, até o ateu. Eu vi até ateu comentando que adorou assistir o debate lá. Mas faça esse debate chegar mais longe para que possa alcançar mais gente. O debate do Ariel já deu 1,5 milhão de views, né? O meu, tudo bem, que o meu foi lançado aí há pouco tempo, né? Só um dia, no momento que eu gravo esse vídeo, mas está com 100 e pouquinhos mil ainda, né? Então, vamos fazer esse debate aí chegar mais longe, vamos compartilhar e vamos fazer a verdade chegar mais longe, para mostrar não apenas o nível dos argumentos que os católicos têm, mas principalmente o nível moral, né, de muitos deles, né? Infelizmente foram bem representados por essas pessoas aí, né? Porque essas pessoas ali representaram muito bem o tipo de católico de internet que a gente está acostumado a lidar com frequência, né, há tanto tempo. Mas é isso, pessoal. Se inscrevam no canal se não for inscrito ainda, ativem as notificações. Eu vou colocar no primeiro comentário fixado do vídeo o link do meu grupo fechado do WhatsApp para você ser notificado sempre que eu ver um novo vídeo, live artigo sobre esse tema ou sobre qualquer outro. E eu também vou colocar na descrição do vídeo, aqui na tela, o contato da nossa vendedora para você adquirir o nosso curso de apologética para você responder tanto ateus como católicos romanos. E não se esqueça também de dar o like no vídeo, se não deixou o like ainda, hype para essa opção aparecer para você, compartilha o vídeo com a galera e comenta aqui para aumentar o engajamento do vídeo. E se você não comentou no debate, vai lá correndo lá no debate Netcast para comentar antes que os bots do Frei Gilson apareçam para tentar reverter o resultado ali, né, artificialmente. Mas é isso, pessoal, um abraço, valeu e falou!